canal LiteraMath, raciocínio lógico matemático no Com vocês, o professor Evandro questões de concursos e seleções. E aqui uma bateria bacana. para você que está se preparando aí para fazer uma prova. Onde a organizadora da prova, né? Do concurso. É a Banco Consulpan. Tá aqui, ó. Chegou a tua vez de estudar com a gente. Banco Consulpan. Lembrando que nós temos uma playlist. É, chamada Consulpan, né Com questões, somente questões da Pan. Tá certo? Mas... Vamos estudar aqui agora, que é o momento, né? Então, já pedindo aí do começo aí, quem é inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa o like. Lembrando que o like é muito importante para nosso trabalho, tá? Não custa nada, só cai no joinha. Se tiver alguém, né? Sua família do lado, perto aí, colega, amigos é, vizinho, né? Pede aí para dar um likezinho nosso, nesse vídeo que está assistindo, tá? Como? Vai no canal do Teramate, né? Abre lá, mostra para ele pessoa né para ela aonde está Vale ter a mate pesquisa aí para manda o um link para ela e aí peço dar um like aí se inscreve no canal por tá tô estudando por lá e aí quanto mais lá like tiver claro que a gente vai entender que a pessoa tá querendo questão da banca e aí vai fazer umas questões quanto menos tiver a gente vai entender que tem pouco like, então tem pouca procura então não tem por te fazer para essa banca fazer para outras bancas para outros concursos tá certo então você tem interesse aí se você quer continue fazendo quer muitas questões da Consupan, dê deu um like se inscreva e deixe o comentário com a sua opinião tá certo então vamos que vamos aí é, resolvendo as questões dessa banca Severino tinha 360 bolas de gude eu acho uma bola de de bilha né bola, bola de bilha good carbolinha bolinha que os meninos Jogo aí no chão, né? Então, agora que cresceu, não acho que é mais e vai doá-las aos seus 18 primos. Quantas bolas cada um vai ganhar? Gente, questãozinha que você não pode perder, a divisão, né? Pegar aqui o 360 e dividir por 18, tá? Então, 36 por 18 vai dar 2. 2 vezes 2, é 16, pode ser 16 nada, sobe 1. 2 vezes 1, 2 mais 1, que subiu 3 para 3, nada. Baixo 0. 0 por 18 vai dar 0. Então 0 vezes de qualquer coisa é 0 para 0, nada acabou. Cada qual vai ganhar 20 bolinhas. Gabarito, letra C de consupan. Vamos para a próxima. Perder tempo não. Continuar estudando. Sabendo que a sequência 4, 14, 15. Ponto, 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 segue um padrão lógico. Logo o próximo termo é. Aí nós temos ali opções 40, 16, 20 e 31. E aí? Se vai pensar aqui, por do 4 14 ele somou 1. né Vou colocar aqui 4, 14, 15. Então ele quer o próximo. Aqui do 4x14 somou, somou, somou 10. Do 14 por 15 somou 1. Será que poderia somar 10 de novo? Nem a alternativa tem, né? Então, a lógica que furou. Bom, então se eu não posso somar 10 aqui, como é que eu faço para achar do 4 14? Se liga! Isso é questão da banca ou supão. Então o primeiro valor aqui é né, 4. O segundo valor 14. O terceiro 15. Observa: o 4 começa com o 14 começa com o 15 começa com o Beleza? Então o próximo começa com o quê? É o 40. Esse aí é o próximo. 40. Tá certo? É assim mesmo. A banca faz isso. É uma questão de, de sequência lógica, beleza? Então, gabarito aí. Letra. Letra A. Pede mais não, aí Com o SUPAN, agora 2022. Questãozinha de raciocínio lógico. Considere. Mudar sua cozinha na caneta. Considere a proposição a seguir. Foi. Abre aspas. Quando Ana vai à escola de ônibus ou de carro, ela sempre leva um guarda-chuva e também dinheiro. Uh, assinar a alternativa que expressa corretamente a proposição acima em linguagem de lógica formal. Então, ali embaixo tem a alternativa, né? Que é simbologias. Linguagem de lógica formal. Assumindo o que? O P quando Ana vai à escola. Então, ó essa proposição aqui ó quando Ana vai à escola, né? Ela é o p. O que? Quando Ana vai à escola de carro. Tá falando assim, quando ela vai à escola p. Quando Ana vai à escola, aqui, perdão, quando ela vai à escola de ônibus, né? É o p aqui. Quando ela vai à escola de carro, ó, é o que, né? Então aqui eu vou chamar o que, o que, de que, beleza? Aí o R, ela sempre leva um guarda-chuva, ó, ela sempre leva um guarda-chuva. Ele chama isso de R, vou chamar de R. E também dinheiro, ela leva sempre dinheiro, é o S, né? Então aqui ó, vamos chamar de S, ok? Então ele quer que coloque em linguagem é, formal, né? Então eu vou ter aqui, olha só. Quando Ana vai à escola de ônibus de carro, vírgula se... ela sempre leva e continua. Eu posso dizer esse quando? É... Se Ana vai à escola de ônibus de carro, então ela leva sempre ela sempre leva um guarda-chuva. Esse quando tá o papel do C do C e obviamente aqui depois da vírgula eu vou ter o que o então beleza então já sei que tem que ter C então observa ali que na, nas quatro alternativas tem ali então eu vou ter aqui o P que é, é quando Ana vai à escola de ônibus batendo ali com as com as afirmativas dadas então quando ela vai de ônibus ou de carro, então eu vou ter que um ou, né? ou de carro, então ou o de carro é, é o que, né? Quando ela de carro, ela sempre leva um guarda-chuva. Então aí veio então depois, logo aqui eu vou ter que o p ou que, aí o então, né? Então ela sempre leva um guarda-chuva e sempre levar da é o que é o R e aqui tem o conectivo e ó e que tem o O que tem o E e então o E é o... é o é o circunflexo também dinheiro também dinheiro aqui é o S então ficou P ou Q se então R e S lógico que eu vou ter como gabarito aqui a letra D beleza então a questão bacana Questão de raciocínio lógico. Faz o candidato pensar. né Se você vai fazer sua prova e botou aí, eles botaram no edital raciocínio lógico. Aí, ó. Estamos aí fazendo matemática raciocínio lógico. Ah, Evandro, mas a mesma tem matemática básica. Então, tranquilo. Pega aí o bizu quando for fazer raciocínio lógico. Mas continua aqui porque tem mais matemática básica. Vamos para a próxima questão aí. Considere as seguintes sentenças. um Ela foi. A melhor aluna da turma 2022... 2... Mário foi o diretor do colégio liceu em 2020... 3... X mais Y dividido por 2... É o número par... É correta afirmar que... Ele quer saber quem é a sentença aberta ali... Né? Pelas alternativas... Então ela foi... É, a melhor aluna... Aí você vai falar... Ela quem? Não se sabe... Pode ser Ana Maria Joaquina... A advogada, a professora, a secretária... Então a número 1... Um, é uma sentença aberta, tá certo? É uma sentença aberta, não é declarativa, não tem sentido, um sentido completo, ficou em aberto ela. Já dois, Mário foi o diretor da escola Liceu, eu tenho o sujeito, quem foi o diretor? Foi o Mário, né? teu verbo, ele foi, né? Quem Mário? Sentido completo ó, o diretor do colégio tal, então essa aqui não é aberta, lógico Logo, o A que fala que todas são abertas, eu elimino, tá? A2 não é, ele nem está colocando ali a 2, né? Só elimina, então, A. Já, no caso, sabendo que A1 é, ó, apenas a tensão 1 e 3 são abertas. Pode ser a B apenas da 3, não, porque está eliminando aqui a 1, né? E a 1 é aberta. E apenas a tensão 1 é aberta aqui, ó. Pode ser a D, vamos depender aqui da, da 3. X mais Y dividido por 2 é o número par, Aqui eu tenho esse x mais y ó, que deixa a sentença aberta, porque eu não sei quanto vale o x, quem é x, eu não sei quem é y, eu não posso atribuir valor verdadeiro ou falso. Então eu tenho 1 e 3 aberta, tenho aqui o gabarito letra C de Consulpã. Beleza? Questãozinha que cobra da gente o entendimento do que é proposição. E do que não é proposição, no caso que é uma sentença aberta. Sigamos aí próxima questão. Olha aí questão consupando 2015, ó. questão de matemática, matemática básica. Se uma moedora moe 3.000, marcar aqui 3.600 grãos de café por hora, quantos grãos ela mói por segundo? Então é uma questão que pede aí a conversão. É, de hora para segundo, né? As unidades aí de tempo aí, então vamos organizar aqui. Vamos chamar isso aqui de grãos. Ela três 3.600 grãos por hora a cada uma hora. Então precisamos transformar a hora em segundo. Presta atenção, uma hora equivale a 60 minutos. E um minuto, equivale a 60 segundos. Basta eu pegar aqui, ó, 60 minutos vezes 60 segundos, né? Multiplicar. Aí eu vou botar um zero aqui, febrei 0, 0, 36. Então, uma hora é equivalente a 3.600 segundos. Ok? Então, olha que bacana, já matou a questão aqui já, ó. Se ela moe 3.600 grãos por hora, ou seja, a cada 3.600 segundos, quantos grãos, pergunta, quantos grãos ela vai moer por segundo? Se é um 3.600 grãos a cada 3.600 segundos, então, 1.000 grãos, 1.000 segundos, 10 grãos, 10 segundos, 1 grão, 1 segundo. Então, 1 grão de café por segundo é a letrinha A. Mas, se quer continuar aqui, ó... Quantas por segundo? Quantas a cada um segundo? Botaria um segundo aqui, né? Esse hora aqui a gente vai botar para correr daqui, tá certo? Quer é só um segundo. Quantos gramas? Vamos dizer que a gente não sabe, né? Aí multiplica cruzado, ó. Vai ficar 3.600 vezes x. Igual a 3.600 vezes 1. Isolo o X, ó. Vai ficar 3.600 aqui. Dividido por outro 3.600. Que vem dividindo algum que a gente já falou que a gente já matou gabarito, letrinha A, tranquila. Questão, beleza. Você então, vai fazer a conversão de hora para segundo que não tem erro, você não vai errar. A questão é: questão, consultando 2023 em uma turma com 45 alunos, destacamos aqui. Sabe-se que oito alunos gostam de matemática e português, 25 alunos gosta de matemática e 15 alunos de português. A quantidade de alunos da turma que não gosta de nenhuma das duas disciplinas é de uma questão de conjuntos, tá? Vamos lá. Total da turma aqui, ó. Total. Uma turma de 45 alunos. 45 alunos, ok? Então aqui vamos fazer aqui um diagrama, conjuntinho. Da matemática, a interseção e um aqui do português. Ele fala que. Cadê? Oito gostam de matemática e português, né? Então, oito é a interseção. 25 alunos gostam de matemática. Então, eu pegar aqui, fiz 25. Já vou subtrair por 8. Porque oito gostam das duas. Eu quero saber quantos, quantos, gostam, quantos gostam somente de. Matemática, né? Para fazer esse desconto aqui. Então aqui eu vou ter igual o que? Igual a 17 alunos. Matemática. E fala de português? 15 gostam de português. Só que desses 15, no meio desses 15, tem oito português e matemática. Então pega os 15 e faz a diferença por 8 Vai dar 7 português. Então eu vou ter aqui, ó, 17 com matemática. 7 português, né? Vai dar 24. E 8 eu gosto das duas. 24 coisa Trinta 32. 32 alunos gostam de matemática ou de português ou das, ou das duas, né? Só aquele que ele é quer o quê? Os que não gostam de nenhuma disciplina. Você apertar 45 e vai retirar os 32 que gostam de alguma coisa ali. Beleza? Então eu vou ter que resultado ó: 13 alunos logo meu gabarito letra C de consulpan viu resolvendo no instante explicando tudo que você pode resolver na prova aí também de forma bem né tranquila e sem perder tempo tá então o gabarito letra C de com uma prefeitura funciona de segunda a sexta-feira né, Segunda-sexta, segunda-sexta-feira. Conforme, aqui conforme estava na prova né, do concurso que eu peguei. Após a homologação do concurso público, a Secretaria convocou 11 funcionários para tomarem posse em seus cargos. Em relação aos contratados, é necessariamente verdade que... Olha o verdade, tudo maiúsculo, Ou seja, tem que ter a certeza de que... Letra A. Será que... Todos os funcionários fazem aniversário em meses diferentes. B. Ao menos dois fazem aniversário no mesmo mês. C. Ao menos dois começaram a trabalhar no mesmo dia do mês. D. Ao menos três começaram a trabalhar no mesmo dia da semana. Olha, aqui, usar aqui é o princípio da casa dos pombos, né? Na, assim, lógico. Onde você vai fazer o quê? Você vai primeiro pegar informações importantes. Vamos lá, uma. Claro que você já sabe que um é o quê? 11 funcionários foram convocados, né? É, para tomar posse, tá? E tem uma outra informação importante que talvez muita gente não viu para fazer a prova depois mesmo, ou que você mesmo não tenha percebido. Pensa que é só o enredo da questão. Que aqui fala: a prefeitura funciona de segunda a sexta, Por porque vamos lá. Vamos Analisar aqui são 11 funcionários, 11 contratados, né? 11 contratados. Vou colocar aqui para poder tomar posse. Aí, contratados. Beleza, informação importante. Aí vamos analisar primeiro. Todos os funcionários fazem aniversário em mail diferente. Pô, galera, eu posso afirmar isso. Eu posso ter o funcionário 1, um, que faz aniversário no mês 1, o outro faz aniversário 2, o outro faz 3, 4, até o mês 11. Então eu posso ter dos 11 funcionários, cada qual faz aniversário o quê? em cada mês. até o mês 12 ainda, que né, não, ficou aí de reserva por conta que só tem 11 funcionários. Então eu posso afirmar que todos fazem em mês diferentes? Pode ter dois que fazem aniversário em janeiro, pode ter três em janeiro, pode ter quatro em junho, pode ter dois em maio. Então, pode ter para várias situações. Então, eu não posso afirmar cada qual faz aniversário em um mês e aí sobra um. Isso não é, ver, é, é necessariamente verdade. Pode acontecer? Pode, mas não posso afirmar. Não é verdade, tá? Necessariamente verdade. Então, a letra A você risca porque há atraso de vida e não serve atraso de vida para nós, beleza? É o que for verdade, o que for contratado. O que for verdade, o que estava ali na palavra que eu escrevi para ver se eu não tinha comido alguma sílaba. Então, o que. Ah, hipótese, pode, pode ser, vai ver que você não. O que for verdade. Letra B. Ao menos dois fazem aniversário no mesmo mês. Aí entra aquela situação, né? Imagina aí. Pode ter dois no mesmo mês? Pode, pode ter dois em julho, dois em janeiro, dois em dezembro, dois em outubro, dois em, em maio. Mas eu posso ter um fazer aniversário em cada mês. Ainda sobra o mês de dezembro ainda, o último mês, por exemplo. Ou o mês aí que ninguém faz aniversário, pode ser junho, pode ser julho, né? Então eu posso ter um em cada mês, então é, eu não posso afirmar que ao menos dois fazem aniversário é, no mesmo mês. Isso não é necessariamente verdade, então você risca porque é atraso de vida. Letra C. É, ao menos dois começar a trabalhar no mesmo dia do mês? Vamos lá. O mês tem quantos dias? Claro, quando fala de um mês normal são 30 dias, né? Ele está perguntando se ao menos dois começaram a trabalhar no mesmo dia do mês. Ué, eu posso confirmar? Não, posso ter um começou a trabalhar de primeiro, outro dia 2, outro dia 3, outro dia 4, outro dia 6, outro dia 8, outro dia 9, outro dia 10, cada qual um dia. São 30 é, dias, são só os funcionários, então não posso afirmar que dois começaram a trabalhar no mesmo dia do mês. Então a letra C também está incorreta. E a deva? Será que está certo ou vai anular? A desde é o seguinte: ao menos três começaram a trabalhar no mesmo dia da semana. Aí vamos lá: vamos fazer aqui um... uma divisão aqui. Vamos falar de semana, que é o que ele está perguntando. A semana tem você? Sete dias. Muito bem. Aí você fala. Ah, dos 11, se cada um começou a trabalhar é, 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 em um dia da semana, sobram quatro. Ah, os quatro então, pode cada qual em um dia, e aí não vou ter três pelo menos, né? Falar ao menos três começaram, né? Mas aí, olha a informação importante: olha o que o titio sublinhou aqui em cima. Ó. A prefeitura funciona de segunda a sexta, o que quer dizer. Porque ela não funciona sábado domingo. A semana começa no domingo, mas no domingo funciona, não. Então eu vou ter segunda, terça, quarta, quinta sexta. Sábado não. Então nossa semana aqui não é de sete dias, é de cinco dias. E olha para que vai acontecer. Vamos lá. Onde é que um funcionário começou na segunda? Um na terça, um na quarta, um na quinta e outro na sexta. Tem cinco, né? para 11, sobram seis aí vamos fazer o mesmo processo não vamos confirmar nada ainda do que a gente não tenha certeza aí o sexto funcionário começou na segunda o sétimo na terça o oitavo na quarta o nono na quinta e o décimo na sexta sobra aí falta o décimo primeiro para onde o décimo primeiro cair aqui ó eu vou ter três ao menos começando no mesmo dia de semana se eu voltar aqui na quarta né? tem um 3. Se eu botar na. Ou, deslocar ele de para a quinta, 3. Para onde deslocar vai ter 3. Então isso aqui é uma verdade. Então gabarito aqui, ó. Letra D. Usando o princípio da cara dos pombos. Gabarito deu é uma questão bacana. Não digo que é nível fácil. Né? É um nível aí. Médio. Médio. Tá certo? É, mas claro que tem que saber interpretar também ali. Não só a questão, mas as alternativas, tá certo? Se tornando para muitos aí um nível difícil. Mas para quem está estudando aí, o princípio do pombal ou cada dos pombos, uh, você pode analisar com calma aí e marcar certinho. Sempre lembrando, eu destaquei lá em cima, você viu primeiro? Funciona de segunda a sexta por causa disso, porque a semana aqui não é de sete dias, é de cinco dias. Né? De cinco dias, oh, eu vou ter ali. É, por exemplo, dois funcionários de cada dia. Né? Aí o décimo primeiro vai cair um terceiro, no terceiro. Vai ser o um terceiro em algum dos dias. Aí com certeza contempla. Letra D. Sigamos aí. Próxima questão: Questão com Supã. Determine o próximo número da sequência: 2, 10, 12, 16, 17, 18, 19. Ó, Primeiramente, o o candidato fazer assim: pá, do 2 para o 10, ele somou 8. Aí vai fazer o mesmo processo, né? Do 10 para 12, ele somou 2. 1. Hum. Teoricamente vai ter que somar 8, né? Do 12 para o 16, ele somou 4. E a 16 para 17, somou 1. Não tem lógica, não tem lógica. Aí parou. Esse não funciona. Aí pode tentar fazer assim da seguinte forma. Ó, do 10 do 2 por 10 ele multiplicou por 5, só do 10 por 12 não há como multiplicar e encontrar, e aí você fala, pô, não deu também. Ele pode também fazer o seguinte: o 2 com 10 somando dá 12. E aí, eu pego agora o 12, vou somar com o anterior com 10, dá 22. Aí, aqui dá é 16, e aí você fala, putz, grila, não serviu, e agora? Qual é a lógica dessa questão? Analisa aqui. E aí, para completar, né? números pequenos ali, até 19. Alternativas. Letra A: 300. Letra B: 150. C: 200. E D: 160. E aí? Olha só. 2 começa com D. 10 começa com D. 12 começa com D. 16 com D. 17 com D. 18 com D. 19 com D. E aí tem que começar com D, o próximo. 300 não é com D, risca porque é atraso de vida. 150 é com C, não é com D, atraso de vida. 200 é... Opa, risquei, não é. 200 é com D, então aqui, ó. Você tem o 200 como gama letra. C de supan E 160 é com C, risca porque é de vida. Uma questão aí de sequência, mas também de raciocínio. Lógico, é o assunto, né? E que aí muitos candidatos para falar assim a questão errou eles botaram um troço sem lógica vai ter no ar. e na verdade aí ó vocês podem também olhar quando não der certas continhas. né a lógica soma aqui soma ali multiplica aí iniciais também a Pan gosta de iniciar né uh, pegar iniciais de um número também de palavras tá certo então gabarito TTC. sigamos próxima questão antes de está gostando se inscreva no canal deixa o likezinho aí, custa nada, é só clicar em inscrever-se, inscrever-se, clicou em inscrever-se, vai tá ver ele e vai ficar inscrito, aparece um sininho, você toca nele e vai em todas, quer dizer, todas as notificações, né, do canal o que a gente programar, o que a gente marcar, aí vocês vão saber, porque o YouTube vai notificar você antes, vai se organizar e tudo para estudar conosco, e vai no joinha, vai no like e ativa, prometo que não vou pedir mais deixa que o seu coração mande, né, sente se merecer, faça isso, por favor, se eu não merecer, tudo bem, está tranquilo, agradeço por você estar aqui e deixe sua crítica no comentário para eu melhorar para a próxima. Próxima questão. Observando as afirmações abaixo, marque o item correto: um, o conjunto dos números naturais está contido no conjunto dos números ra racionais. Dois, o conjunto dos números inteiros Está contido no conjunto dos números naturais. 3. O conjunto dos números racionais está contido no conjunto dos números inteiros. Aí, batem né, afirmativas 1 e 2, verdadeiras. A 2 e 3, verdadeiras. Somente a 1, verdadeira, Somente a 2, verdadeiro. Analisando aqui, vamos lá. Primeiro, Nós temos que saber que os números naturais, conjunto N, começam do zero. Tá? Então, zero. Um, dois, três. Reticências até o infinito. Beleza? Ele fala de naturais. Já sabemos que são naturais. São os positivos e o não positivo e negativo, que é o zero. Ele fala de conjunto de números inteiros, na questão 2, né? Inteiros. Inteiros são o quê? Simbolizado pela letra Z. São os inteiros. Ele vai pegar quem? Uh, o 0, o 1, um, o 2, o 3. Reticências. E também vai pegar os negativos. Tá? Menos 1, um, menos 2, menos 3, né? Aí, reticência aqui, ó. Que ele não, não cabe mais aqui. Ou seja, os inteiros, ele vai abarcar aqui, ó: os naturais. E os números inteiros negativos. Ok? Esses são é os conjuntos inteiros: os negativos, os inteiros negativos, positivos e o zero, que não é positivo nem negativo. E aí nós temos também o conjunto dos conjuntos, números racionais. Os racionais, deixa eu só. Deixa eu pegar com vermelho: são aqueles números que eu consigo colocar na forma de fração. Né? Consigo escrever na forma de fração. Por exemplo, os inteiros eu consigo, consigo. Os naturais eu consigo, consigo. As frações são. As frações, perdão, as frações já são. né? Raiz quadrada exata. Mas ele aqui, ó, ele vai englobar aqui, os racionais? Tanto os inteiros como os naturais. Então nós podemos escrever assim: ó, o conjunto menor aqui, ó, vou fazer o diagrama, é o conjunto dos naturais. Aí depois ele está dentro de quem? Dos números inteiros. Porque os inteiros contêm os naturais e os negativos. E os inteiros, como os naturais, né? está dentro dos inteiros, eles vão estar tá dentro de quem? Dos números racionais. Que pegam. É, Simbolar pela letra Q. Que pegam os naturais, os inteiros, né? Então, aqui eles podemos colocar em forma de fração. E os naturais inteiros podemos. Então, aqui está o diagrama para a gente resolver em cima do que está sendo pedido. E aí a gente começa. A analisar. Letra A. O conjunto dos números naturais, esse N aqui, está contido no conjunto dos números, inteiros, dos números racionais? Com certeza. Está aqui, contido, está dentro. Ó. O N está dentro de que? Então, a letra A, questão. A questão. A afirmativa 1, Romano. Está ok. É verdadeira. Se olha para as alternativas, a D fala somente a 2. Então vou ter risco porque ela de vida. mas só ficar ali enchendo a paciência para uma sem querer. A letra B fala que é a afirmativa 2 e 3 são verdadeiras. Mentira! A um já é verdadeira. Você já elimina a B e a D. E agora fica por conta da A e da, da C. A, a questão a afirmativa 2. O conjunto dos números inteiros, o Z, está contido no conjunto dos números naturais? Claro que não. Os naturais estão contidos no Z, estão dentro do Z, mas o Z não está dentro do N. Então, a letra a afirmativa 2, ela é falsa. Não serve para nós. Então, olha só. A letra A. A afirmativa 1 e 2 são verdadeiras. Não, a 2 não é. Então, a A você atrasa de vida, você risca. Sobrou aí somente a C preliminação. Vamos confirmar se é certo mesmo. O conjunto dos números racionais, o quê? Gandão lá. Está contido no conjunto dos números inteiros? Claro que não. Os inteiros ao Z, ele está dentro dos racionais. É o contrário. Então a 3 também está falseando, está errada. Logo o item correto, o item é o item C de Consulpan e tem feito com o supão. beleza? Uma questão mais uma vez de conjuntos numéricos, diagramas, Vou ter que conhecer aí o princípio dos conjuntos numéricos, né? Naturais, internacionais podia pedir é, os números reais, podia pedir, pe, pedir os irracionais. Mas aqui foi bom, a, a banca foi boazinha, pediu naturais, racionais e inteiros. Mas mesmo assim, muita gente se confunde, se complica, né? E foi acabar errando essa questão aí. Eu digo aí que uma questão de nível nível médio. É, se aprova por nível médio, é uma questão de nível médio para cima. Né? Mas, se você não é da área, você vai ter mais dificuldade. Beleza? Porque é da área de matemática, das exatas. Aí vai achar mais tranquilo. tá? Mas, se não tiver atenção, pode perder. Vamos para a próxima questão. Vamos de Consul Pan. Continuamos com a Pan. É, em uma turma com 20 alunos, oito escrevem com as duas mãos, direita e esquerda. É, a banca faz até engraçar, né? 8 escreve com as duas mãos. Poxa, se ele só tem mão esquerda e direita, por que, que eu vou botar direita e à esquerda? Se fala assim, escreve com as duas mãos ao mesmo tempo. A direita e à esquerda? Escreve ao mesmo tempo ali o nome dele, com uma e com a outra. Com... Aí beleza, mas pô, com as duas mãos só pode ser direita e esquerda. 16 escrevem com a direita. A quantidade de alunos que escreve apenas com a mão esquerda é de Gente, mais uma questão de conjunto numérico aí, ó. Numéricos. Você, poxa, faz aqui, ó. Faz um conjuntinho aqui, ó. E chama de D de, de direita. Escreve com a mão direita. Faz outro aqui, ó. E coloca um E e chama de esquerda. E no meio são os ambidestros, né? Ambidestros, que escreve com as duas mãos, né? Vou falar, nem vou falar ao mesmo tempo, porque ao mesmo tempo. Pode se embananar, né? Escreve com a mão direita com a mão esquerda. Sabe escrever com as duas? Vamos lá. Ele fala que uma turma com 20 alunos. Esses 20 alunos são o quê? O total. Total. 20. Uh, 8. Escreve com as duas mãos. Vou lhe falar jeito de direita esquerda. Se as mãos são esquerda, a mão à é esquerda ou a mão é, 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 é direita. A mão à é esquerda e a mão à é direita. Então, esse aí é a interseção. Esse oito tá. A aluno escreve com a direita e com a esquerda. Vou botar no meio aí. Fala aqui que 16 escrevem com a mão de com a mão de direita, né? Com a mão de direita. Então eu vou ver que em direita eu vou botar um 16 aqui, ó. aí, quer saber a quantidade de aluno que escreve apenas a palavra que é importante. Com a mão esquerda. Vamos lá. Vamos fazer o um desconto logo aqui? Vamos embora. Que desconto, Evandro? Oito escreve com as duas mãos. Direita e esquerda. 16 escreve com a direita. Mas esse 16 aqui. Esse 16. O oito já está contido. Né? Então eu vou tirar aqui. Eu vou descontar aqui. Vou subtrair por esse oito. Que aí eu vou ter só o quê? Quem escreve somente com a mão direita. Oito. Ok? 8 escreve somente de direita. 8 escreve com direita e esquerda. Por isso, não tem exceção. Por isso, nós fizemos ali a subtração. Então, é o total 20. Eu tenho ali direita, vou estar D 8. É, direita e esquerda, os ambidestos. O problema já é fala que são 8. Então, 8 mais 8 dá quanto? Dá 16. Né? 8 mais 8 dá 16. Gente, 16. Falta quanto para 20? Falta 4. Né? Então é óbvio que 4, somente 4, vai ser com a mão esquerda. Tá? Só 4. Chega com a mão esquerda. Aí você vai somar com a interseção, Evando? Porque tem oito ali que chega com a mão esquerda também. 4 com 8 dá 12. 12 escreve de esquerda. Mas se eu pegar o 12 e descontar os oito, subtrair, né? 12. Aqui, ó. Botar aqui em vermelho. 12 menos 8 vai ser igual a quanto? 4. E ele quer o que? Somente apenas quem escreve com a mão esquerda. E apenas com certeza é o 4 gabarito letra D. Questão bacana. Questão de conjuntos aí numéricos. Não sei se acharam difícil, se acharam fácil. Só deixar aí nos comentários, eu vou saber. Né? É bom aí ter a sua opinião. Deixa aí. Ou se quer o um diagrama mais difícil? Quer esse sentido aí? Tá bom, mas não é questão com Supan de concurso. Tá? Não peguei a questão assim, pegar um livrinho aqui e vou colocar lá com Supan. Não peguei uma prova. Beleza, então, questão atualizadíssima em uma turma de 25 alunos. Vamos destacar aqui. A mediana opa, das notas de uma prova foi 7,5. 7,5. Sabendo que a nota mais baixa foi 4. E a nota mais alta foi 10. Assinale a alternativa que aponta qual é a quantidade de alunos que tiraram. Aqui é, nota abaixo da mediana. Aqui é a própria Consulpan, né? já teve um erro aqui de concordância verbal qual é a quantidade de alunos se é qual a quantidade que tirou né estou aqui seria tirou não tiraram mas peguei conforme entrando na prova a quantidade que tirou singular a própria banca erra na concordância verbal mas se sigamos aí uh, vamos lá menos que é mediana mediana ela está dentro do assunto noção de estatística Noções de estatística, que está no seu edital. Você também que está estudando para a Guarda Civil Municipal de Olinda, tem noções de estatística no seu edital. Tá? Onde, onde você pode estar estudando com a gente mediana, média, aritmética, moda, tá? pode ter também a uh, média ponderada. Então, isso aqui, mediana, está dentro do seu edital. Não deixe ninguém falar ah, aquela questão ali da banca ou não tem nada a ver dentro do seu edital, beleza? E claro, outros outros concursos que cobrem matemática básica, a, a estatística básica também ela costuma cair, certo? Normalmente cai muito média, né? Mas pode cair mediana também, com suporte aí, ó. Estão vendo? Então a média eu tenho central, digamos aí. Vou botar aqui um exemplo. É, eu tenho os números um, dois, 4 três, três. 5, 6 Aí pergunta se aqui, ó, qual é a mediana entre esses números? O que você vai fazer? Vai colocar na ordem crescente, né? Repetindo todos os números, tá? Qual é o primeiro? Um, né? Que é esse aqui. Crescente, vão crescer. Menor maior qual? É o próximo dois, que é esse aqui. Qual é o próximo três, né? mas tem 3 duas vezes. Então, só tem que repetir duas vezes. 3, 3. Tem que ser todos os termos, em ordem crescente. Depois o 4. Depois temos o 5 e depois o 6. O termo central. Temos aqui quantos termos aqui? Tem 2, 5, 7 termos. O termo central aqui é o termo central. que é que tá no meio? Ó? Aqui, ó, tem o três números para a esquerda, três para a direita. No, no centro aqui está o 3. Então, o 3 aqui no exemplo é a mediana. tá Então, agora, você já sabe que é a mediana. Vamos resolver a questão. É o termo central aí de um conjunto de informações, de números. Né? Então, olha só. Vamos lá. Recapitulando. em uma turma de 25 alunos. Então, tem aqui ó 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ah, acho que não fosse dar, né? Só um exemplo, tá? Então ele fala o quê? É que a mediana das notas de uma prova foi 7,5. Ou seja, o termo central é o 7,5. E quando eu tenho e ele fala que, sabendo que a nota mais baixa foi 4, então aqui ó, o menor termo né, se eu botei o crescente, é o 4, e a maior que foi 10 tô então aqui ó, botar aqui o 10, a mediana é o, é o 7,5. Agora olha só, vou contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, então 12 para a esquerda. Vamos conferir aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 para a direita. Olha que sobrou um termo ali no meio. É o termo central que ele falou. Qual é? É o 7,5. Mas qual é a pergunta que ele faz? Assinale a alternativa que aponta qual é a quantidade de alunos. Que tirou, né? Que bota que tiraram nota abaixo da mediana. Se a mediana é 7,5 e para a esquerda tá decrescendo, então são os 12 que eu contei aqui que são 12 para a esquerda, 12 para a direita que tiraram notas igual acima, né? E aí o termo central, então eu só que para poder você visualizar você enxergar como eu organizo a uh, um rol de de números, né, de informações, como eu visualizo a mediana, mas com certeza são 25, a mediana é o termo central, 12 para um lado, 12 para o outro, termo central ali é o décimo terceiro termo, né? Então, logo, a quantidade de termos é abaixo, ó, abaixo da mediana é 12, gabarito letra B de Brasil, beleza? Então, uma questão aí de estatística, estatística básica, né? Ou como é, caem alguns digitais não de estatística. Para a próxima questão aí, próxima questão, Consupan. Consupan 2003. Que, <coughs> com o Supan, com voltei aqui com a Prefeitura de Acaraí, São Paulo, né? Banco Supan 2023 Esse ano... Olha aqui a questão que ela, que ela, que, que ela colocou... A média... Aqui a, canetinha. a média... Das idades de uma turma... Com 21 pessoas... É de 25 anos... Uma pessoa com 35 anos... Saiu dessa turma... Logo a média... Das idades passou a ser de... Aí temos as possíveis respostas... Gente, mais uma vez questão de média aritmética, matemática básica, mas o assunto é estatística básica, tá? Como eu falei agora há pouco na anterior, ou noções de estatística, né? Noções de estatística. A coisa pode muito de média, mediana, moda, está lendo esse assunto também, beleza? Noções de estatística, então, só que uma questão mais rebuscada dentro de um problema, né? Para a interpretar e resolver essa questão de média. Eu, eu posso dizer que para o nível médio é uma questão mais, né, mais puxada em relação às outras que nós fizemos. tá? Mas claro que quem está estudando, é, principalmente para as exatas, quando cai uma questão dessa nível superior, até nível médio mesmo, o pessoal acha até fácil, mas normalmente essa que está mais puxada um pouquinho. Tá? Vamos lá, primeira interpretação a média das idades de uma turma é de 21 com 21 pessoas aqui é de 25 anos o que que é a média a média é igual que a soma dos valores dividido pela quantidade de valor quantidade dos valores isso aqui é a forma para te encontrar o que a média isso aqui não Tá? Então a média é isso. Uh, por exemplo, você tira 8 no teste, tira 10 na prova. Qual é a sua média bimestral? Você vai somar 8 mais 10. Ó, soma 8 mais 10. Dá 18. E vai dividir pela quantidade de avaliações. O teste e a prova são 2. Então, 18 por 2 dá 9. A sua média é, final aí é 9. A sua média bimestral, final. Mas isso que é a média. Beleza? Então, vamos lá. Ele fala o que? A média das idades de uma turma com 21 pessoas é 25 anos. É, é de 25 anos. Então a média é igual a 25 anos. 25 tá? A turma tem 21 pessoas. Então a quantidade aqui, ó, é igual a 21. Nós não sabemos. Qual é a soma das idades, né? Então ficou aí praticamente, ó, uh, deixa eu traçar aqui. Foi praticamente o quê? É, média, né, que é o 25 é igual à soma das idades que a gente não sabe dividido por 21. Aí a parte disso aí, eu encontro quem? A soma você pode fazer uma regra em 3, onde, onde baixo 25. É como se tivesse 1. Então não precisa colocar 1. Mas você vai o quê? Multiplicar. Cruzado. Olha a regra 3 aqui de novo. Multiplicar cruzado. Então a soma vezes 1 é igual à própria soma. Né? Deixa eu botar aqui de azul. É igual à própria soma. Igual a 25. Multiplicado por 21. Vamos fazer aqui as contas. Ó. 25 vezes 21. 1 vezes 5, 5, vezes 2, 2. 2 vezes 5, 10 sobe 1. 2 vezes 2, 4 e 1, 5. Somando 5, 2, 5. Então a soma aqui ó, é igual a quanto, Evan? A 525. Então, consegui decifrar. Pagar aqui. Qual é a soma das idades dessas pessoas? Das 21 pessoas. Beleza? Só que o problema, ele não me pede isso. Ele pede o quê? Ele quer saber a média das idades. Passou a ser de quando o quê? Quando saiu, é uma pessoa 35 anos, ó, saiu dessa turma. Então, a soma das idades, ó, que é 25 anos, aí saiu uma pessoa de 35 anos. Então, eu vou pegar essa soma, vou diminuir agora por 35. Sai uma pessoa, eu vou tirar a idade dela no meio do, da quantidade de anos que nós somamos. Então, 5 menos 5 dá 0. 2 aqui para emprestar, né, fica 12 menos 3 a 9, que era 5, emprestou a valer de 4 aqui. Então, 490 anos é o que eu tenho agora. Então, eu tenho que? Que a média é igual à soma, que é quanto? 490 anos dividido pela quantidade de pessoas. Olha aqui na, na primeira. Quando a gente iniciou, a primeira fórmula aqui, 21 pessoas, né? Conforme diz o problema. Só que você não vai dividir por 21, por quê? Porque nós tiramos uma pessoa de 35 anos. Essa pessoa saiu. Então, uma pessoa a menos. E eram 21 pessoas. Agora tem 20 pessoas. Eram 525 anos. Tirou. Tiramos 35 anos. Que é dessa pessoa. Ficaram 490 anos. Agora é só fazer continha. Corta um velho de baixo com o um de cima, né? E eu vou ter o quê? Que média é igual a 49 dividido por 2, 50 por 2 é 25, então 49 por 2 vai dar 24 e meio, 24 anos e meio é a no, o nosso gabarito, o nosso resultado, então gabarito letra A, de amor, de aprovação. Se você gostou, deixa o like agora, clica no joinha, ativa o sininho, clica em inscrever. Em uma turma com 45 alunos, sabe-se que 8 alunos gostam de matemática e português, 25 alunos gostam de matemática e 15 alunos gostam de português. A quantidade de alunos dessa turma que não gosta de nenhuma das disciplinas é de. Então aí é uma questão de conjuntos numéricos. Então ó, tá no seu edital conjuntos numéricos é o assunto de agora. Então quer é fazer? Vamos fazer um diagrama, ó. Vou fazer um diagrama aqui, né? Vamos chamar de M de matemática primeiro. Aqui a gente faz o outro P de português, tá? Ela fala a questão, né? Fala uma turma que de 45 alunos. Então 45 é o total, 45 alunos. É, Sabe-se que oito alunos gostam de matemática e português. Então esse oito aqui, ó, ele é o que? Ele é a interseção. Gosta das duas disciplinas. Tá certo? 25 alunos. Aqui, ó, 25 alunos gostam de matemática. E cadê? 15 alunos gostam de português. A pergunta é a quantidade de alunos, né? Quantidade de alunos que não gostam de nenhuma das disciplinas. O que você vai fazer aqui primeiro? Pega esse 25 aqui, que gosta de matemática, ó. 25 é de matemática. Esses 8 já está, está embutido também nos 25. Você não pode contar duas vezes. Porque oito gosta de matemática e português. Então esses oito aqui, ele vai gostar de matemática também, né? Ele gosta de matemática também. Então 25 está contando. Você subtrai 25 por 8, vai contar 17. Então sabemos que 17 gosta somente de matemática. Pega esses 8, gosta de matemática e português, e vamos subtrair 15 menos 8, para saber quantos gostam somente de português. Vamos encontrar aqui quantos? 7 alunos. tá certo? Então 17 somente matemática, 7 somente português. E 8 gosta de matemática e português. Faz a soma aí. 8 mais 7 dá 15, com 7, 22, sobe em 2. 2 mais 1 dá 3. Então, 33 gosta ou gosta de matemática, português, ou das duas. E nós temos um total de quanto? 45. Então, você vai pegar esse 45 e vai subtrair por 32 e vai encontrar 13 alunos que não gostam de nenhuma das duas que não gostam de nenhuma das duas beleza então o gabarito aí ó é a letra C de Consupan sigamos aí para a próxima questão próxima questão a questão que uma. Na... Prova da Prefeitura de Apuiaré. Apuiaré de Fiará, 2014. Matemática básica. Não despreze não, porque é estilo conspã aqui. Questão estilo conspã. João tem dois irmãos mais velhos. A soma da idade dos três irmãos, que é João e os dois irmãos, né? É igual a 37. Então, essa soma aqui, da idade dos três, ó é igual a 37. Sabendo que, o, meu, o irmão do meio tem cinco anos a mais que João e três anos a menos que o mais velho. Qual a idade dos três irmãos? Estamos aí <coughs> diante de uma questão de re, uma, uma resolução de problemas, né? Uma questão de resolução de problemas que tal, de tal, que eu sei. Que a consupan sempre coloca esse tipo de problemas, de questões para fazer a pessoa pensar, tá? Então, vamos lá. Vamos por parte aqui. João é um dos três irmãos. Um é João. É, ele quer saber qual a idade dos três irmãos. Só um tem o um nome aqui. João. João tem dois irmãos mais velhos. Então são três. Se João tem dois mais velhos, João é o mais novo. Né? Então vamos botar aqui, ó. João é o mais novo. Perceba. Que nas alternativas sempre a primeira idade ali que aparece, qualquer uma das letras, é o menor número. Ou seja, é a menor idade. É a idade do mais novo. É a idade de João. Ok? Então, João é mais novo. A primeira idade ali é, tem que ser a idade de João. Fala que a soma da idade dos três, irmãos, é igual a 37. Tá? Sabendo. Que o irmão do meio, vamos decifrar aqui. Fala quantos anos o João tem? Não. Vamos chamar João de X. Ou J, tanto faz. Vamos chamar de X. X anos. Não sabemos quantos anos ele tem. Aí, sabendo que o irmão do meio, ou seja, mais velho que João, que ele é mais novo, o irmão do meio tem 5 anos a mais que João. Então, se o João tem X, o irmão do meio vai ter o quê? Vai ter. X mais 5. Né? Então, João mais novo. João tem X idade. João tem X idade. O irmão do meio. Não, vou botar aqui. Do meio. É X mais 5. E ainda continua o problema. Uh, e o irmão do meio. Tem 5 anos a mais que João. E 3 anos a menos que o irmão mais velho. Logo, o irmão mais velho vai ter o quê? A idade do, do meio, x mais 5. E ele é 3 anos mais velho, porque o do, mais, o do meio é 3 anos mais novo, então x mais 5 mais 3. Então, aqui, eu tenho a idade do irmão mais velho. Vou estar aqui mais velho. Mais né? velho. Que é o x mais 5 mais 3. Ou x mais 8. Né? Então, aqui, ó. Tudo isso aqui é igual a 37, que é a soma das 10 irmãos. Virou agora uma equação do primeiro grau. Olha aí. Está no seu edital? Com certeza. Então, x mais x mais x, 3x. 5 mais 5 mais 3, 5 mais 5, dá aí, Mais 3, 13. Dá mais 13. Igual a 37. E isolando 3x. 3x é igual a 37 menos 13. Então, 3x é igual a 24. Isolei o X, X é igual a 24, dividido por 3. Então, X é igual a 8 anos. E quem é o X? O X é o João. Aqui, ó. X é o João. Então, o João tem 8 anos. Então, João, 8 anos. Observa se é mais novo. A única alternativa que começa com oito é a letra B. Já matamos. Com o do meio. É cinco anos mais velho que João. Olha aqui, ó. Se eu botar aqui o oito, ó. Oito mais cinco dá treze. Então o do meio tem o quê? Do meio tem treze anos. Bateu aqui, bateu. E o mais velho é três anos mais. O do. O... Do meio é 3 anos a menos que o mais velho, ou seja, mais vai ter três anos a mais que o do meio. Logo, o mais velho é igual que a 13 mais três anos, e aqui ó, 16. Então, gabarito, tranquilamente, é a letra B de Brasil. Tem então, uma questão estilo com supã, gosta de fazer o candidato pensar assinar também com resolução de problemas aí, beleza? E aí saímos uh, montando a equaçãozinha no primeiro grau. Vamos para a próxima questão. Prefeitura de Apoiaré de novo. Fernanda tem 15 balões, tá? 15 balões. Vou marcar aqui. É. Ganhou o dobro de sua mãe. Brincando estourou 10 balões, que sobrou dividiu entre ela. Suas quatro irmãs. Com quantos balões cada uma ficou? Nível médio. Isso aqui, ó. Então, a A Fernanda tem 15 balões. Ganhou o dobro de sua mãe. Então, Kim, ela ganhou o dobro, ganhou mais 30 balões. Ok? Brincando, estourou 10. você se estourou, perdeu, né? Perdeu 10. Vamos ver quantos balões ela sobrou. Que sobrou, ó. Que sobrou. Então, 15 mais 30, 45. Menos 10. 35 balões. 35 balões é a quantidade que sobrou. O que sobrou, ela dividiu entre ela e 4 irmãs. Então, não divide por 4, não. Dividir por 5, ela. 4 irmãs, né? Com quantos balões cada uma ficou? Então, 35 dividido por 5, cinco, as 5 irmãs. Total, 7 balões. Gabarito aí, letra D. Beleza? Questão tranquila. Também nível médio, tá? Não podemos esperar nenhuma. É aquela questão que você não pode errar, tem que acertar. E sigamos aí. Vamos para a próxima questão. mas ou para a próxima. Peço mais uma vez seu like, seu joinha aí. Clica na mãozinha do joinha. Clica em inscrever-se, tá de vermelho aí, ó. Seu celular, abaixo do vídeo aí, ó. Inscrever-se. Seu computador, tá? Inscrever-se também. No tablet também. E ativa o sininho. dessa moral para nós aí. Vamos para a próxima questão. Uma certa loja, consultando 2023, atualizadíssima. É, com 5 entregadores, entrega 20 produtos em 14 horas. Se fossem contratados mais dois entregadores, essa empresa conseguirá entregar esses 20 produtos em? Então, diante de uma questão aí de regra. De 3. Tá? Onde eu tenho que? As grandezas. Entregadores. Entregadores são 5. Tem produtos já são 20. Temos o tempo em hora, né? Tempo em horas entrega em 14 horas. se fosse contratados mais dois entregadores, então se tem 5 mais dois são 7 essa empresa conseguirá entregar 20 produtos em 20 em quantas horas x horas então produtos ali 20 20 e já vai ignorar né porque tudo igual então já elimina isso aí a gente vai analisar quem aqui? Vai analisar entregadores e horas se aumentaram os entregadores então mais rápido eles vão trabalhar vão entregar então vão diminuir o que as horas então uma regra de três simples aqui, só que inversamente proporcional. Então, eu vou ter aqui, ó: o 7, eu vou subir ele, o 5, eu vou descer, porque inversamente, né, esse é inverso, tá? Ao x ali, de ordem. Então, 7 sobre 5 igual a 14 sobre x. Então, faz o cruz que é da Xuxa. Vai ter igual aqui, ó: 7x igual a 14. Multiplica por 5 isola x eu vou ter 14 vezes 5 sobre 7 por isso que eu não multipliquei 14 vezes eu divido por 7 ó dá 2. Logo 2 vezes 5 eu vou ter resultado aqui ó 10 10 o que 10 horas Porque quer saber a quantidade de horas então o gabarito aí tranquilamente a letra B. De bola, né? Quando falar de Brasil de novo, tá? Então, uma questão de regra 3, beleza. Ah, com grandezas inversamente proporcionar, proporcionais, tranquilo, bem tranquilinha com o supan 2023. Para próxima, sem assim, perder tempo, Nossa, próxima questão, outra de 2023 e outra também, a do de regra 3, só que agora vai mexer com porcentagem também. Uma fábrica com 120 funcionários produz 360 peças. Se o número de funcionários dessa fábrica aumentar em 20%, olha aqui a porcentagem aqui. Ó, 20%, a quantidade de peças que serão produzidas será D. Então vai pensando aí que eu estou amaguinha aqui e vai resolvendo que eu tô, volto já. Te liga, não, sai daí não, resolve aí. já voltei. Então, ó, vamos organizar aqui primeiro. Temos as grandezas aqui, ó, funcionários, funcionários, quantos é, 120. Por o que? Peças. Quantas peças? 360. Ele faz assim, o número de funcionários dessa fábrica aumentar em 20%. E agora, 20% dá em cima de que? 120, quantidade de funcionários. Então, ó, 20% de 120. O D vira vezes, corta o um de baixo com o um de cima, um de baixo com o um de cima. O que eu estou aqui? 2 vezes 12, que vai dar 24. Logo, eu sei que 20% de 120 dá 24. E se ele fala em aumentar o número de funcionários em 20%, eu vou aumentar, é, vou pegar o 120, vou somar com o 24, vou ficar com 144 funcionários aqui, ó. Eles aqui vão produzir quantas peças? Não sei, bota um X e faz o cruz que é da Xuxa de novo. Beleza? Mais funcionários, claro que vai produzir mais peças. Grandeza diretamente proporcional. Uh, regra de 3, 120 vezes x igual a 144 vezes 360. Vou multiplicar os meios e vou igualar os extremos ou vice-versa. Isolando o x aqui, eu vou ter 144 vezes 360. O 120 vai descer dividindo. Eu corto o zero de baixo com o de cima. E eu sei que 36 por 12 vai dar 3. Né? Então, eu já venho aqui ó, e simplifico. Ficou o quê? 144 vezes 3. Que vai ser igual a 3 vezes 4. Dá 12. Sobe 1. 3 vezes 4, 12. 1, 13. Sobe 1. 3 vezes 1, 3. Mais 1, subiu 4. 432 peças eles vão fabricar. Logo, aqui nosso gabarito lindo e maravilhoso é a letra A de aprovação. Beleza, então, uma regra de três aí simples, beleza, mas com porcentagem também embutida. Tá no seu edital, tá no seu edital. Porcentagem regra de três, beleza, Vamos para a próxima questão aí. próxima questão com supa e dorme. três de novo, mas na matemática básica e bacana. O comprimento de uma circunferência cujo diâmetro é 12 centímetros, vale e aí tem entre, entre o colchete use pi igual a 13. 14. Então, olha só, vamos começar aqui. Primeira coisa: a circunferência. não sabe o que, que é Vou chamar vulgarmente aqui. Essa bolinha aqui tá no centro. dessa bola, vou botar o pontinho aqui, mais ou menos no centro ali, né? O pontinho, então. Ele fala cujo diâmetro é 12. que é o diâmetro? É a reta que passa pelo centro, cortando de uma extremidade a outra. Deixa eu só aumentar essa bolinha do centro aqui. Então, isso aqui é o diâmetro. De uma ponta a outra, cortando o centro. Ok? Então, isso tudo aqui é o diâmetro. que Ele fala que vale quanto, Ivan? Vale 12. Logo, né... Eu sei que o que? Se isso aqui tudo vale 12, a metade do diâmetro vai valer quanto? Vai valer 6. porque eu tô falando a metade? Porque a metade é o raio, igual na bicicleta da moto, entendeu? Do centro até é, é o aro, né? Nós temos os raios. Então, o raio é o que? A metade do diâmetro. Então eu vou ter aqui ó: que fio diâmetro. Vale 12 centímetros, o raio vale 6 centímetros porque é sempre a metade, mas ela, eu, vou, eu vou fazer o que? Ele quer saber o comprimento da circunferência. Você vai usar a fórmula: o comprimento é igual a 2πr, que é 2 que multiplica π que multiplica r. Quem é o r? O raio, então o comprimento vai é ser igual a quê? É 2 vezes ele fala para usar o π ó, igual a 3014. Porque o P é um número irracional, tá? ou seja, ele não tem, não tem como colocar em fração, né? em forma de fração, porque ele é, tem várias infinitas casas ali depois da vírgula, então utiliza-se 14 para fazer essas continhas aqui. Então, 13, 14 vezes o raio, que é 6, então o comprimento vai ser o que? Vou pegar aqui o 2 e multiplicar pelo 6 logo. Dá 12 vezes 3,14. Comprimento vai ser quanto? Vamos fazer a conta. 3, vezes 14 vezes 12. Sem perder tempo. 2 vezes 4, 8, 2 vezes 1, 2, 2 vezes 3, 6. 1 vezes 4, 4 vezes 1, 1 vezes 3, 3. Somando 8, 6, 7, 3. Tem duas casas depois da vírgula aqui. Então tem que ter aqui também. Logo, o nosso comprimento da circunferência é. 37,68 centímetros. Gabarito letra B de Brasil. Mais uma vez, se gostou, se inscreva no canal. Ativo, se você deixa o like deixa o joinha que isso ajuda muito o meu trabalho. Vou ficar muito feliz, ajuda muito o nosso canal a chegar até outras pessoas que não conhecem o nosso trabalho e que precisam estar estudando. Do mais aí, Deus abençoe você nos concurso, seus estudos, na sua vida profissional, pessoal. E tudo que se for empreender, que seja a vontade de Deus, um beijo no coração e até.